E aí galera, aqui é o Neil e hoje eu trouxe para vocês uma build de Titã de Stase. É isso mesmo. Eu juntei umas coisinhas aqui e vi que fica muito legal abusar de alguns aspectos ali, combinar com exóticos e mods. E hoje eu vou mostrar para vocês uma forma muito legal de jogar de Titã de Stasis. Beleza? Estamos aqui com o Titã, subclasse de Stase, o Colosso. Alguns detalhes importantes sobre a build. A primeira delas é a granada geleira. Granada geleira é aquela que joga e coloca os 5 cristais no chão ali pra gente. A gente vai trabalhar muito esses cristais aí para gerar recurso, pra gente ter as nossas habilidades de volta, principalmente a própria granada. O primeiro aspecto que a gente está usando é o colheita tectônica. Toda vez que a gente estilhaçar um cristal de Stase, gera aquele pequeno estilhaço que normalmente dá energia corpo a corpo quando a gente pega ele. Nesse caso, a gente vai combinar com um dos fragmentos ali para ajudar na sobrevivência. Já vou chegar lá. Lança de diamante, o que torna essa build tão divertida e tão poderosa. Para quem não sabe, tiveram várias alterações na lança de diamante nesse último patch que a gente teve agora no aniversário de 30 anos. E primariamente ela causa um dano razoável ali, 2.400 e pouco, quando você arremessa ela, 3.000 e alguma coisa quando você bate ela no chão e dá uma área muito maior de dano. E aí, caso você não tenha dano suficiente para matar o bicho com ela, ela congela o inimigo. Então é muito forte, muito poderoso. A gente ou mata ou congela o inimigo, o que vai fazer total sentido aqui com a nossa build. Vocês vão ver isso ao longo dos fragmentos ali. Lembrando que ela tem um cooldown de 7 segundos. A cada 7 segundos a gente pode gerar uma lança de diamante, não só matando bichos com habilidades de Stasis, mas também com armas de Stasis. A gente pode usar ali a nossa espada Zephyr, a Falcoluna, a Vulpécula, qualquer arma de Stase que derrotar um bicho. A cada 7 segundos a gente pode gerar uma lança diamante ali no chão para a gente coletar ela e usar ela ao nosso favor. O primeiro fragmento que a gente está usando é o Sussurro de Fissuras. Ele aumenta tanto o dano quanto a área de explosão de qualquer coisa de Stasis, seja cristal, seja inimigos congelados. É um dos principais fragmentos aqui presentes na maioria das builds de Stasis que você for ver por aí. Sussurro de Fragmentos. Ao estilhaçar um cristal de Stasis, melhora temporariamente a nossa taxa de recarga de granada. Isso, combinado com a granada geleira, é muito forte, faz com que a gente sempre tenha a nossa granada geleira disponível. Lembrando que você não precisa estilhaçar os 5 cristais da granada de uma vez, né? Você pode estilhaçar um ou dois ali para causar um bom dano em área, gerar recursos. Vocês vão ver que a gente gera muito poço elemental com a nossa granada. Depois você deixa o restante dos cristais para quando vier mais bichos e aí você otimiza e aproveita melhor todos os cristais da nossa granada geleira e gera recurso suficiente para ter ela 100% de volta. Sussurro da Laceração. Armas cinéticas causam mais dano a cristais de Stasis. Isso está muito forte agora, porque ganhou um buff. Então, a gente basicamente, com um único tiro de canhão de mão, a gente vai estilhaçar um cristal de Stasis aqui por conta do Sussurro da Laceração. Eu acho ele muito importante para essa build. Sussurro da Geada, ao coletar um estilhaço, todos os estilhaços que a gente gerar aqui com a colheita tectônica, a gente vai coletar ele e ou recuperar um pouquinho da nossa vida ou gerar um escudo protetor que dura até 10 segundos ali ou até que a gente leve dano para tirar ele. Sussurro de Correntes, sempre que a gente estiver perto de inimigos congelados ou de cristais de Stasis, lembrando que não só cristais como da granada geleira, mas os bichos que a gente não matar e congelar com a nossa lança diamante, vai fazer com que a gente ganhe esses 25% de resistência que o Sussurro de Correntes traz. Muito importante, fora que ele dá 10 de recuperação, né? Isso é importante para qualquer build que a gente for fazer, beleza? Esses aqui foram os aspectos e fragmentos da subclasse de Stasis. Vamos falar rapidamente aqui das armas. Como eu falei, a gente precisa de uma arma cinética para quebrar rápido os cristais de Stasis. Nada mais justo da gente fazer isso com uma arma de Stasis mesmo, de Stase. Pode ser a Falcoluna, pode ser a Vulpécula, pode ser a pistolinha lá da Bandeira de Ferro. Funciona muito bem também, desde que tenha o perk Lápide
tá? Eu tô gostando muito de buildar coisas com lápide, principalmente coisas que se aproveitam de recuperar granada com estilhaço de cristal, por exemplo. Sempre que você matar um bicho com tiro de precisão, você vai gerar um cristal no local que o inimigo morreu. Eu gostei muito do Implacável, apesar de eu considerar o God Roll da Falcoluna e da Vulpécula fora da lei lápide, eu gostei muito do Implacável, principalmente com essa build que tem um pouco também de sobrevivência, de recuperação de vida, de resistência. Então o Implacável caiu muito bem aqui, vocês vão ver isso durante a gameplay. E a minha, por sorte, veio com carregador de liga. Eu não tenho a velocidade de recarga do Fora da Lei, mas eu tenho do carregador de liga quando o carregador tá vazio. Então esse roll aqui ficou muito legal, mas se você não tiver, tudo bem. Fora da Lei lápide seria uma segunda opção aí de um roll bom. Para ela, você vai estar super bem da mesma forma. Aqui na energética, a gente está usando a compostura nula, porque vocês vão ver que dano explosivo vai ajudar muito a gente, de acordo com os mods que a gente está usando. E, para quem não sabe também, estilhaçar cristais ou inimigos congelados também conta como dano de explosão para o jogo. Então, a gente vai gerar recurso também com dano explosivo. É por isso que eu recomendo a compostura nula. Aí você vai me falar: ah, Neil, mas eu vi no vídeo do youtuber que a Glacioclasm com explosão de reservatório é a melhor arma do jogo. Não, não é. A compostura nula todo mundo pode ter, é fácil de conseguir. Ela tem metade do tempo de... menos da metade do tempo de carga. É muito mais legal você jogar de compostura nula. Tudo bem, ela não recarrega automaticamente por conta do subsistência ou de um tiro deslizante, mas o Voracidade Frenética sempre vai ser procado com o dano em área da explosão de reservatório. Você vai procar o vezes 4, vezes 5 de Voracidade Frenética e vai ter uma recarga quase que instantânea com a compostura nula. E aí ela tem dano de explosão, que a gente vai abusar disso para gerar poços elementais também. Não quer jogar de compostura nula? Não tem problema. Salva do Recuperador, ela vai ajudar até mais, porque ela tem reação em cadeia que conta. A própria granada dela conta como dano de explosão, reação em cadeia também ajuda nisso, e ela tem Demolicionista, que vai fazer a nossa granada voltar mais rápido ainda. Mas a gente não precisa dessa energia do Demolicionista. Por isso, eu jogo de compostura nula, um fuzil de fusão, uma arma do meta, estaca ou desconstrução de partículas, então eu acho muito mais legal jogar de compostura nula nesse caso. Mil vozes. Ah, eu não tenho uma mil vozes. Tudo bem, você não tem uma mil vozes, mas você pode usar a própria simulador de dormência, você pode usar a Zephyr, que é uma espada de stasis. Se você não conhece a build que eu postei sobre como melhorar o dano da Zephyr, eu vou deixar no cardzinho aqui em cima para vocês. Dá para combinar com essa build aqui que a gente está usando também, se a gente trocar alguns dos mods aqui. Mas eu recomendo a Mil Vozes por conta do dano explosivo que ela traz. Vocês vão ver que a gente vai gerar recursos com ela também, sempre que a gente matar um inimigo com ela. Mas pode ser a Simulador, pode ser a Zephyr, tem outras opções. Eu recomendo a Mil Vozes, por conta do dano explosivo que ela traz. Tá? O exótico que a gente vai combinar com essa subclasse é o Cicatrizes Preciosas. O Cicatrizes Preciosas, ele sofreu algumas alterações nas últimas seasons, e hoje eu acho que chegou num bom momento. Por quê? A gente tem um meta atualmente de poços elementais, e esse meta de poços elementais, normalmente ele força com que a gente jogue com armas que combinem com o elemento da nossa subclasse. Por exemplo, eu recomendei aqui a Falcoluna ou a Vulpécula, que são de Stase, e eu estou com uma subclasse de Stase. Então, sempre que a gente tiver golpes finais com armas do mesmo tipo de elemento da nossa subclasse, a gente vai gerar uma cura em volta da gente, tanto para nós quanto para os nossos aliados. E sempre que a gente reviver um aliado, a gente ganha, a gente recupera totalmente a nossa vida e um overshield também. Então, Cicatrizes Preciosas eu acho que tá muito legal, e nessa build ficou muito interessante, vocês vão ver isso durante a gameplay. Vamos falar rapidinho dos atributos? Vocês já estão cansados de me ouvir falar, mas nunca é demais repetir. Recuperação é o atributo que mais impacta no jogo. É o atributo que faz com que você recupere a sua vida mais rápido. E quando você pegou um cover ali para recuperar a sua vida, você vai recuperar ela mais rápido e vai voltar para a luta mais rápido para continuar trocando tiro, causando dano. Então, para mim, recuperação alta está diretamente ligado a DPS. Você volta para a luta e causa dano mais rápido. Então, recuperação, para mim, é um jogo de tiro, é o mais impactante no jogo. Se você for usar essa build numa atividade
de nível mais alto, num setor perdido mestre, numa raid ou numa masmorra mestre, tenha pelo menos 5 de resiliência. Eu recomendo pelo menos 5. Caso você vá fazer uma atividade mais fácil, pode jogar aqui com 3 ou 4. Não jogue com menos de 3. Pra quem não sabe, no Destiny, ter menos de 30 de um atributo, você meio que tá levando penalty. Todos os cooldowns normais das habilidades foram calculados como se você tivesse 3 daquele atributo. Então, se você tem menos de 3, você tá levando penalty naqueles stats. Então, tenha pelo menos 3 de resiliência. O ideal é que você tenha 5 ali, se possível 6. Seria muito bom para a maioria das atividades, tá? Disciplina o mais alto que você puder. Como eu falei, essa é uma build que foca muito na nossa granada geleira. Então, se você tiver 100 de disciplina, melhor para você. Você vai ter as granadas mais rápido para poder gerar mais recurso ali para deixar a build mais forte. E agora vamos falar dos mods. O primeiro mod que a gente está usando aqui é o Carga Elemental. Toda vez que eu pegar um poço elemental, eu vou ganhar uma carga de luz. Se esse poço elemental combinar com a nossa subclasse, eu ganho 2 cargas de luz para consumir aqui com a minha luz protetora. Como eu falei, essa é uma build para conteúdo mais endgame. Ela serve para dificuldade mestre, lenda ali. Então é muito legal a gente ter o luz protetora para garantir a sobrevivência. E a gente vai gerar cargas de luz para a luz protetora com o carga elemental. A gente vai gerar poços elementais com artilharia elemental, como eu falei, a nossa granada geleira, quando a gente estilhaça um cristal, conta como kill de granada. Então a gente vai gerar poços de stasis com artilharia elemental. Poços explosivos, como eu falei, estilhaços de stasis, de cristais de stasis ou de inimigos congelados, conta como dano explosivo. Então a gente vai explodir inimigos o tempo todo para gerar poços com poços explosivos. E a gente vai usar o poços abundantes, e primariamente ele faz com que a gente possa estacar vários mods do mesmo tipo, mas nesse caso, o simples fato de você estar usando ele, ele já gera 2 poços elementais para aquele mod ao invés de um só. Então, a gente vai gerar 2 poços de stasis com artilharia elemental, 2 poços explosivos com poços explosivos. Dois poços solares, desculpa, com poços explosivos. Tá? Então, a gente, para cada kill que a gente der com a nossa granada geleira, por exemplo, a gente vai gerar 4 poços elementais. 2 pela artilharia elemental e 2 pelo poços explosivos por conta do poços abundantes. Tá? E a gente também vai gerar muitos poços solares por conta do dano explosivo da explosão de reservatório, por conta do dano explosivo da nossa mil vozes, por conta do dano explosivo que a nossa lança vai causar ou que a explosão dos cristais da nossa falcoluna vai trazer. A gente vai gerar muitos poços elementais ali. Então, essa é a build. Vamos dar uma olhadinha aqui na gameplay. Ah, um detalhe que eu esqueci de mencionar, gente. Não adianta ter mais de 100 de um atributo, tá? Eu tenho aqui porque, infelizmente, eu tenho mais de 100 de recuperação sem mod nenhum. Mas não adianta ter mais de 100, tá? Eu tô perdendo esses 13 de status aqui, que eles poderiam estar distribuídos de outra forma. Mas, como eu falei, eu não tô usando nenhum mod de recuperação, eu não tenho onde colocar. É por conta do nosso fragmento aqui, o sussurro de correntes, que ele dá mais 10 de recuperação, então a recuperação acabou ficando alta demais ali no cálculo da minha build. Então, primeira coisa que eu quero mostrar pra vocês aqui, ó, kill de armas de stasis gerou uma lança, tá? Fica ali 5, 4, 3, em cima do meu super tem um debuff, que durante 7 segundos eu não posso gerar outra lança. Passou esse cooldown, eu já vou gerar outra lança aqui. Dano explosivo dela gerou 2 poços solares no chão. Vou matar de novo, dano explosivo. Vai gerar poços solares, já deu outra lança. Quando a gente bate ela no chão, usando o nosso corpo a corpo dessa forma, ela dá ali 3.269 de dano. E quando a gente arremessa ela, ela tem uma área bem menor e ela dá só 2.600 e alguma coisa de dano. Então, é uma área muito maior quando a gente pode bater ela no chão dessa forma. Se você tá numa atividade que os bichos te dão menos dano e você pode ir mais perto deles e bater ela no chão, sempre vai ser melhor, tá? Mas se você tá numa atividade mais endgame aí e você não pode chegar tão perto dos bichos, pode jogar a lança de longe neles e você ou vai matar ou vai congelar eles. Lembrando que se você não teve dano da lança suficiente para matar, você congela os bichos com a lança, o que torna ela muito forte.
E aqui a gente usou a nossa granada geleira. Vamos gerar dois poços solares, dois poços de stase. Vai fazer com que a nossa granada praticamente volte ali. Não voltou, não tem problema. A gente mata uns bichos aqui e gera poços solares e recupera totalmente a nossa granada, tá? E aí, como eu falei, ó, você não precisa destruir todos os cristais, tá vendo? Eu gerei quatro poços aqui, vou coletar eles e vou matar de novo com o estilhaço e vou gerar mais quatro poços elementais. A nossa granada voltou completamente. É assim que a gente faz a nossa granada voltar imediatamente com essa build, tá? Outra coisa que eu quero mostrar pra vocês é a sobrevivência, tá? Eu vou levar o dano aqui suficiente pra chegar em estado crítico e eu vou começar a matar bichos com a minha falcoluna. Graças ao meu capacete exótico e o implacável dela, eu começo a recuperar vida instantaneamente. E aí, se a gente estilhaçar cristais e gerar os estilhaços de stase, vocês vão ver que eu vou pegar eles aqui e ganhar aquele escudo a mais por conta do nosso fragmento. Então, a sobrevivência dessa build é sensacional. E aí, sempre congelando os inimigos, guarda um cristal ali para quebrar depois, para você gerar recurso suficiente. Tá vendo, ó? Vai dropar mais 4 poços, recuperou a nossa granada inteira. Não tenho granada disponível? Mata um bicho com tiro de precisão, estilhaça com o cristal e o lápide criou. Você vai gerar 2 poços ali para isso, tá? Vamos gerar poços solares com a nossa compostura nula. Vou matar um bicho aqui. Matei, gerou 2 poços elementais solares. Tô com a vida baixa? Começa a matar para você recuperar sua vida por conta do cicatrizes preciosas. Vamos gerar poço com a nossa mil vozes. Matei com dano explosivo, gerou 2 poços solares ali no fundo. Então, a gente gera recurso com essa build o tempo todo. Ó, o que eu falei da velocidade de recarga da compostura nula, ó. Gerou 2 poços solares, vou matar de novo. Velocidade de recarga com voracidade frenética é incrível por conta da explosão de reservatório. Então, cara, não faz diferença se ela recarregar automaticamente ou não. Eu posso ficar o dia todo aqui matando com ela e gerando poços elementais solares para ganhar minhas habilidades de volta. Ó, não tenho minha granada de volta, perdi todos os recursos ali, não consegui coletar os poços. Não tem problema, lembra do que eu falei, ó. Gera mais recursos com lápide, gera mais recursos com explosão de reservatório e você vai conseguir ter sua granada de volta sem pegar aqueles primeiros 4 que eu gerei ali com a minha granada geleira. Fechou? Então esse aqui são todos os recursos que a gente pode usar com essa build. A gente tem sobrevivência, a gente tem recuperação de vida, a gente tem muito dano em área por conta das nossas granadas e das nossas lanças. Então é isso, gente. Se você curtiu o vídeo, deixe um like, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, ative as notificações ali no sininho para vocês saberem de todo o conteúdo que eu posto em primeira mão. Lembrando sempre, eu faço lives na Twitch todas as noites, twitch.tv/nilsato11. Cola lá pra gente trocar uma ideia, jogar junto, vai ser um prazer receber vocês por lá. Me sigam no Twitter para vocês saberem as dicas rápidas do jogo aí que eu solto ao longo do dia. Uma arma legal, God Rogue, que o NPC tá vendendo, uma armadura com status bons, algum farm legal que eu descobri ali do nada e tá dando bastante recurso. Vai ser muito bom interagir com vocês por lá também. E no mais, eu vou ficando por aqui. Muitíssimo obrigado. Eu vejo vocês nas minhas lives ou no próximo vídeo. Demorou? Valeu demais, tamo junto. Fui.